isso aí, meu povo. Agora, saindo aqui do motocross. E a Salve, rapaziada, saindo aqui diretamente de Agrestina. Fizemos umas imagens aí pra vocês, já tá em outro vídeo, a gente dando continuidade, né? Agora vamos pegar o feijão ali. E gravar mais um conteúdo aqui pra vocês. Valeu! Bastante carro aqui, ó, no evento. É nas margens da 104 aqui. Descendo, vai pro sul, sentido Alagoas. E aqui vamos pegar voltando. Gravei algum conteúdo quando eu vim de manhã, mas infelizmente perdi. Eu não vejo quando a câmera tá filmando e às vezes eu aperto 2 vezes no botão, aí o que acontece? Aí vai pra foto, foi? Aí vai pra foto, aí eu perdi o vídeo. Um outro vídeo que eu tinha feito, mas tá de boa. Desde já peço a vocês aí que dêem um like, se inscreva no canal, pessoal, pra gente ter mais conteúdo. Beleza? É isso aí. Vamos agora pegar o feijão ali. BR bastante movimentada, dia de domingo, por conta do evento também, né? O cara botou um todo lá em cima, Gabriel, ó. Em cima do prédio, lá aquele negócio lá. Chama um todo. É isso aí, gente boa. Meu povo maravilhoso. Vamos rodar. E aqui estamos saindo da BR, estamos pegando a BR. Vamos para a cidade aqui. Pessoal, um evento muito bom, que tem que ser valorizado mais esses eventos nas cidades pequenas principalmente, porque valoriza e é um entretenimento, né? Você tem para onde ir, um jogo de futebol, uma vaquejada, isso é muito importante para o povo deixar de ficar em casa, né? No domingo, tem que sair, se divertir, vamos viver a vida, beleza? Aí esses eventos é muito importante. Eu particularmente gosto muito. Motocross, tudo relacionado a esporte, eu admiro. Aí vamos passar aqui para procurar uma churrascaria aqui pra gente comer. Tem essa aqui, eu não sei, mas eu acho que eu vou lá embaixo. Tem outro local ali. Aí vamos passar lá.
E esses eventos gera de alguma maneira alguma renda, né? Para a cidade, para a localidade. Pessoal que vende espetinho, lanche, né? Todo tipo de lanche. É muito importante isso para a cidade. E sempre que tem algum evento é bom a gente vir, né? Fortalecer, para fortalecer o evento. O cara aqui passou a milhão. Parece que ele vai não sei pra onde. Nem carregado ele vai. O povo do mundo é muito estressado, muito agoniado. E estamos aqui, 12h24. Já estamos na parte da tarde. E vamos que vamos. Essa cidade aqui é muito... uma cidade que cruza a BR, né? Muito importante para a Agrestina. Muito... que desenvolve bem, né? Por sua localização. Cidades geralmente que é nas BR, cresce muito por conta do acesso, né? É muito acessível. Você tanto vai estar aqui, como daqui a pouco está em Caruaru, como para outras cidades mais perto aí. E nós estamos aqui gravando as imagens para vocês e interagindo um pouco, né? É isso aí, meu povo. Vamos embora. Já estamos saindo aqui, sentido Caruaru já. Churrascariazinha ali, olha. Pessoal, é o seguinte, no domingo, qualquer churrascaria que você for passando no domingo, horário de almoço, vocês têm que entender uma coisa. A churrascaria está sem ninguém dentro, no domingo, um horário de pico desse, de almoço, e não tem ninguém, há alguma coisa, duas coisas que podem acontecer nessa churrascaria. Ou a comida é ruim, ou o preço. O preço não é agradável, né? Uma das duas. Agora, quando você vê uma churrascaria com bastante gente num horário desse, você pode ir lá que tem comida boa e tem preço bom, porque a gente procura, né, um preço de melhor, as coisas do jeito que tá. A gente procura sempre com um preço agradável. E vamos que vamos. O sol, pessoal, agora abriu, tá um climazinho gostoso, um dia maravilhoso, agradável. E simbora. O cara aí passou a milhão. Saindo do evento ali, pessoal, agora revi um colega da infância, uma pessoa muito boa, pessoa maravilhosa. É bom a gente estar revendo os amigos. Deixar também um abração para os nossos seguidores, né? O amigo Cícero lá de Pé de Serra. Um abraço, Cícero, salve para você, meu querido, que sempre está nos apoiando aí. Um abraço mesmo, espero que você continue essa pessoa gentil que você é. Um abraço, meu amigo. E revi esse colega meu lá de São Joaquim do Monte. Ele é da minha
do meu local onde eu nasci, né? Uma vilazinha, e a gente tem uma conexão muito boa. E agora eu pude rever ele, que ele gosta muito de moto. Ele é mecânico, ele gosta muito de moto. Estamos chegando aqui no posto, tem uma churrascariazinha ali, vamos fazer uma boquinha.